Gênesis, nova trama bíblica da Record. A novela tem estreia marcada para meados de abril de 2020. Gênesis será a próxima aposta da emissora. Escrita pelas mãos de Gustavo Reis e direção de Edgar Miranda e tratada como superprodução pela emissora. A novela pretende mostrar a criação do mundo e seus primeiros habitantes, Adão, Eva, Caim e Abel. A trama irá caminhar até a história de José. Gênesis promete vir num formato inédito nas produções da Record. As filmagens serão feitas em parceria com a Casablanca Filmes. O elenco será encabeçado por Hernani Moraes e contará com nomes como Sula Miranda e Adriana Garamboni. Segundo informações da jornalista Patrícia Kogut, Hernani Moraes viverá Abraão, um dos principais personagens do enredo. A narrativa bíblica indica que os transtornos causados pela edificação levaram à separação dos povos. O plano da Record é manter dois horários noturnos de novela, com uma trama contemporânea e outra bíblica. Fique ligado no canal para saber sobre a próxima novela da Record, Gênesis. Inscreva-se no canal Sérgio Bastos Oficial e assista vídeos com revelações bombásticas das novelas. Todo dia tem vídeo. Não esqueça de apertar o sininho. Um beijo no coração e fui.